Olá, boa noite. Espero que ainda estejam com energia, porque ainda temos muito pela frente. Boa noite. Já ninguém diz nada. Sejam bem-vindos de volta. Vamos então para a nossa terceira ronda desta primeira jornada. Até agora só tivemos empates, portanto vamos ver se isto muda um bocadinho. Não é verdade? Tenho-vos a avisar que a meio deste jogo tenho que estar atentos às redes sociais, aqui ao público presente, às nossas redes sociais, Twitter, Facebook, porque vamos ter giveaways aqui. Portanto, é uma questão de vocês verem. Bem, gente, e agora sem mais demoras, porque estamos todos com muita vontade de ver o próximo jogo, vamos ter então os Doxa contra os EGEN. Vou chamar então as equipas ao palco. Começa então pelo Doxa Gaming Prime, chama então a Top Lane, Pedro Gods Cloud Pereira e João JC Conde. Palmas! Na jungle temos então o Pedro Incineratos Rodrigues. Na midlane chamo João Bacacórnio Bigas. Oh. Como a Adicare chama então João Scout Cunha. Palmas. Como suporte chama então Hugo Sacred António. Ah, bom, ele tem mais fãs. E claro, o treinador Gonçalo Crusher Brandão. Chamando agora a equipa dos Electronic Generation, chama então a top lane, Tiago Frozen Tavares. Como jungler temos então o Nuno Nunak Martins. Na mid lane chamo o Rodrigo RLT Oliveira. Como AD Carry chama então o David, patrão 2D a patrão. Finalmente, como suporte, chama então o Gonçalo, Ciroplas Damião. Os suportes têm mais fãs, não torce? Chama então, claro, o treinador também, o Tomás Chicai Souza. Podem vir aqui ao palco, muito rapidinho. Crusher, vocês são uma equipa relativamente nova, têm sido considerado por muitos também uma equipa revelação. No segundo split do ano passado ficaram em quarto, no primeiro deste ano ficaram em terceiro. Quer dizer que vem aí um segundo ou quiçá um primeiro? Vem um primeiro lugar este split. Muito bem, confiança acima de tudo. Chicai, aqui com a tua equipa. No split anterior vocês trouxeram alguns reforços estrangeiros, as pessoas tinham algumas expectativas e acabaram por ficar assim um bocadinho aquém de algumas pessoas. Com a equipa completamente renovada, isso quer dizer que vocês vêm com a equipa, com motivação redobrada? Claramente. O ano passado os jogadores que trouxemos acabaram por não conseguir dar os melhores resultados, no entanto estes aqui vão sem qualquer sombra de dúvidas conseguir dar os resultados que os fãs esperam e que eles próprios querem. Muito bem, agora vou pedir então uma mensagem para o vosso adversário. A mensagem vai ser dada dentro do Rift. Pronto, Chicai. Vai ser fácil. A ver. Ele tem razão. E visto que vai ser tudo fácil, qual é a previsão? 2-0 fácil, como ele disse. 2-0 fácil e aqui? Nós vamos dar o nosso melhor e os resultados vão ser claramente uma vitória para nós. Uma vitória. E pronto, as nossas equipas estão confiantes. Muito boa sorte aos dois, amiguinhos. E sem mais demoras, vamos então passar para a Desk. Vai, peço desculpa. Vamos então passar para o jogo. Até já. Ok, já estamos então prontos para analisar esta terceira série da noite, Doxa Gaming contra Electronic Generation, duas equipas que, por um lado, uma manteve praticamente o roster inteiro, enquanto que a outra mudou totalmente desde a split passada.
Fala-nos um bocadinho do percurso destas duas equipas, RX. Exatamente, dois percursos muito diferentes, ou seja, o Gigén mudam os 5 jogadores, fizeram uma aposta em 2 jogadores oriundos da República Checa, portanto totalmente desconhecidos para a cine portuguesa. Creio que foram buscá-los à ladder, ou seja, eram 2 jogadores muito altos na ladder, mas que não encaixaram minimamente. O Silveran era um bom jogador mecanicamente falando, mas não encaixou na equipa. Víamos quando ele conseguia pegar Zed, quando ele conseguia pegar Azir, fazia boas plays sozinho. Quando era para juntar com a equipa não conseguia. E o resto da equipa, lá está o Lynx, é um grande jogador, o AFM é um grande jogador. Portanto, foi um bocadinho uma incógnita como é que esta equipa não conseguiu chegar nem sequer ao 4º lugar, aliás ficou longe disso. Foi um bocadinho uma incógnita e mudaram os 5 jogadores. Trazem uma ideia totalmente diferente, que é ir buscar jogadores um pouco desconhecidos, mas com potencial. O RLT, que brilhou na 2ª divisão, o Frozen, que vem-se bem tentando ganhar um espaço na 1ª divisão, o Nunak, que também jogou já na 1ª divisão, mas que ainda não se afirmou. Portanto, acho que é uma ideia de equipa totalmente diferente, com um treinador que é o Shikai, portanto uma pessoa muito conhecida na cine, desconheço como será ele como treinador, acho que é a primeira experiência dele, estou curioso para ver o que é que ele vai fazer nesta equipa. Quanto aos Doxa, foi como tu disseste, mantém quase tudo, acho que a equipa foi uma equipa vencedora, caíram quando tinham que cair, quando já não dava mais contra os Kiko, é complicado de lidar, os Kiko foram os vencedores nos playoffs e ficaram em 3º lugar. Trazem o JC, é mais uma opção, porque o God's Cloud continua a ser o titular, ou seja, nada mudou muito, têm mais uma opção válida para a top lane. Vamos ver então aqui o roster destas duas equipas para vermos então quem vai jogar aqui e a opinião aqui dos nossos dois analistas, que também já conhecem certamente alguns destes jogadores, e de que forma é que estes jogadores podem trazer algo, no caso deles, Electronic Generation, o que é que podem acrescentar à equipa de novo para fazer com que esta equipa chegue finalmente ao top 4, e por outro lado, como está a equipa da Doxa Gaming. Cap, se quiseres começar por falar um pouquinho então. Começando por Exigena, então. Aproxima só um pouquinho o microfone. É uma equipa composta por 5 jogadores que mainam champions muito peculiares. São champions que estão um bocado fora da meta, mas que podem surpreender e provavelmente vão levar target ban. Temos o Sheriff do RLT, temos a Vi do Nunak, o Opposite também joga bastante de Bard, o Frozen joga de GP. São champions que não são muito utilizados, mas que estes jogadores jogam bastante em solo queue e acabaram por ficar bastante bons e provavelmente vão querer trazê-los para o competitivo, porque sentem-se mais à vontade. E talvez consigam nos surpreender com um jogo ou dois. Provavelmente dois é muito difícil, porque os Doxa já são uma equipa muito experiente, já estão juntos há algum tempo, têm evoluído bastante como equipa e individualmente, e são os claros favoritos para a partida de hoje. Eu sinceramente... Tens aqui, já que ainda não apareceu aqui na stream, dos Doxa conheço bem, conheço todos. Acho que este split vai ser o split em que eles vão ter que se deixar da equipa revelação e passar a ser equipa sensação. Não é uma equipa sensação, mas são, neste momento são actually uns contenders ao primeiro lugar, na minha opinião. Acho que o roster dos Kick, não o de hoje, mas o de split, não vai estar assim tão forte. As Fordwind já vimos hoje que não está assim tão forte, por isso acho que este split pode ser o split dos Doxa. Dos IGN vejo aqui 5 caras novas que vieram depois de eu já ter saído da scene. Não sei o que é que podem oferecer, parece-me um bocado uma mistura dos UP de terem saído da Liga, salvo erro. Sim, e exatamente. Um All-Stars da segunda divisão. Tal como os Exotic também saíram da scene, exatamente. Por isso, se podem surpreender, talvez, mas acho que não será hoje contra os Doxa. Muito bem. Gostava de ouvir agora então as vossas previsões, assim de uma forma, para sintetizar então o que é que vocês acham que vai acontecer nesta série. RX, começo contigo. Acho que é impossível não dizer 2-0 para os Doxa. Os IGN, em teoria, são revelações, possíveis revelações, mas desconheço a capacidade de alguns jogadores também, o próprio patrão, para mim é uma incógnita. Eu acho que ele é um bom jogador, mas ainda não conseguiu prová-lo durante uma split inteira. O próprio Sir Opless teve bons apontamentos, acho que ele é um grande, grande suporte. O RLT, lá está, é um bocadinho all-star da 2ª divisão, foi o claro destaque da 2ª divisão, mas não sei como é que ele se vai safar. Sim, aqui contra o Baca. A ambição dele era mesmo chegar à 1ª divisão, ele próprio disse, não foi pelo Estoril, tem agora exatamente esta oportunidade pelas Electronic Generation. Exatamente, portanto vamos ver como é que ele se safa contra o Baca. Os Doxa são, é como o Guilherme disse, é o split deles se afirmarem totalmente. Não há mais desculpas, não há mais tempo de revelações, o Baca já é uma certeza, o Scoot já é uma certeza, portanto tudo 2-0 para os Doxa, mas claro, já temos visto aqui 2 empates, não sei se poderá acontecer, mas acho que 2-0 para os Doxa. Na minha opinião acho que vai ficar 1-1, é um bocado a opinião contra a corrente, como é óbvio, mas
Eu acredito que se o RLT se aguentar bem contra o Baca, que vai ser o mais difícil, que o Nunak vai conseguir dar outshine, pelo menos num jogo, ao Incinerados, que eu não acho que haja muita diferença de skill entre eles os dois. Acho que o Incinerados encaixa bem naquela equipa, mas individualmente não é fora normal. E acho que o Nunak, que tem andado a jogar bem, acho que vai se bater bem e vai conseguir carregar um jogo. 2-0 para os Doxa, o empate. 2-0 para os Doxa e, muito contrário ao Pep, o RLT vai morrer pelo menos duas vezes na lane contra o Baca e o Incinerados vai estar nos dois jogos, dois níveis à frente do Nunak. Vamos ver. Vamos ver então se estas previsões se concretizam e para isso vamos passar então ao Acharom e ao Bamnuker, que certamente já estão prontos para receber este jogo. Ó Piki, estou pronto para receber este grande jogo, para receber também o regresso do God's Cloud. Durante quanto tempo não sabemos, mas o que interessa é que God's Cloud está de volta. E eu estou muito entusiasmado para ver este jogo entre os Electronic Generation e os Doxa Gaming. Por isso tenho comigo o Gonçalo, bom do Crimigues, e ainda não nos cumprimentámos hoje. Ah, encaixou mesmo bem. Que grande sinergia. E com isto em mente, o que é que tens a dizer? Já vimos o Guilhote a dar a análise. Eu gosto muito do Guilhote ali na desk. Também. Acho que vem reforçar aquilo que algumas pessoas iam tentando fazer. E este mas foi faltava mesmo, aquela coragem, estás a ver? Exatamente. Acho que o Guilhote sabe falar. É pena ele estar na LCS para nós, não é? Porque perdemos um grande senhor aqui para falar na desk. Sim, ele é alto. Mas pronto. Não, todos nós temos os nossos defeitos, não é? Exatamente. Pegando aqui neste jogo, foi como referi na desk. Doxa, tem que... Não vou dizer acentuar o top 3, porque acho que já dá mais que acentuado. Sim. Tem que chegar àquela altura em que não. Nós queremos mais. E neste momento, tendo em conta que a equipa se manteve, todos os jogadores evoluíram por si já pelo segundo split consecutivo. Acho que é parte do percurso ganhar esta equipa dos IGN, sinceramente, para lá chegar. E digo isto porque acredito que esta equipa dos IGN, apesar de, a meu ver, ter aqui dois jogadores que podem se destacar, neste caso o RLT e o Sr. Opus, acho que o resto da equipa está um bocadinho atrás, em termos de nível... Contra os Doxa, contra os Doxa. Portanto, colocam-se numa opção, obviamente, muito favorável ao rank, mas tendo em conta que é a primeira jornada, poderão ter treinado muito, poderão ter piques de surpresa, e já aqui na décima foi referido, Gangplank, Xerath, tudo pode aparecer, nada impede que um queijinho aconteça, tal como aconteceu no primeiro jogo. Mas, de hoje. Isto é a minha opinião, acho que trazeres o Capitão Eagle aqui para o... contra os Doxa não é a solução, é um pico muito agressivo, é como se eu disser, estou muito bom de rack and top e vou jogar contra pessoas deste nível, dos Doxa, há que respeitar. E God's Cloud, não é? God's Cloud, que a última vez que o vimos, não estava disponível para jogar para esta equipa, agora está, vamos ver durante quanto tempo, e a verdade é que sempre foi uma win condition. Sim. Tal como o Jornal Solid passado era uma win condition por parte da Fordowin, ele mesmo era por parte dos Doxa, e agora... O que nós pegamos em o desenvolvimento que houve nesta equipa é o seguinte. Esta equipa, quando perdeu o God's Cloud, foi buscar o Void, que é um jogador completamente diferente. Apesar de também ter mostrado que consegue fazer jogos de split push, ele é um jogador muito mais focado em ser um frontliner. O que é que isto significa? Significa que a equipa perdeu a sua principal win condition. E quando isso acontece, jogadores como o Baca, o Scoot, os carries, têm que ser mais carries que nunca. E a verdade é que eles conseguiram cumprir. O Scoot começou a jogar com o Javins para além de Caitlyn, começou a jogar também com o Twitch, Hyper Carries, e na midlane o Baca também soube jogar à volta disso, soube jogar para o Scoot, para além de jogar overall a Orianna, a sua Syndra, e isso significa que é uma equipa que foi obrigada a evoluir, a se adaptar à equipa e ao plantel que tinham, e conseguiram fazer, e só os torna mais fortes. E agora, com o God's Cloud neste momento, significa que eles têm dois tipos de jogos, dois tipos de jogo que podem ter, quando estivéssemos há um ano atrás, apenas tinham um. Constantemente começamos já para cima dos bans, mais uma vez Rakan é banido, Rek'Sai sai juntamente com o Gangplank, os Doxa a respeitarem esta página do livro de Electronic Generation, que tem aqui muito, muito para, não é para provar, mas para conseguir voltar a demonstrar que os Electronic Generation são uma das powerhouses em Portugal, sempre foram conhecidos por isso, na altura que tinhas, por exemplo, o Mini Trupax a jogar ainda com a AD Carry, eu ainda me lembro, grandes jogos que nós víamos. E neste momento também estão Frozen, Nunak, RLT, Patrão e Sir Hopeless, enquanto que Zaya é o último ban pela parte da Electronic Generation. Jarvan, quantos picks havia? Jarvan está open. Portanto, Jarvan é picado. Acho que aqui não há grande contestação. Já está o Gragas, certo? O Gragas pode passar agora aqui do outro lado. Se a Joani também está disponível. Esta pick do Jarvan é especialmente boa porque possibilita fazer flex entre top e jungle. Apesar da maior parte das vezes ser visto no jungle, a verdade é que
o Jarvan acaba por ser um dos poucos champions que deixa a questão, e para além disso dá-se bem contra Gnar, por exemplo. Gnar geralmente é um bom champion para picar blind, mas aqui tu não vais poder picar o blind porque já sabes que em princípio se calhar o Jarvan pode ir para a top lane para dar counter ao próprio Gnar, e não te queres colocar nessa situação. É um check, né? É um check. Não é mate, mas é um check. É um check. Vamos ver a tua jogada enquanto que os eletrônicos Gandarashan trazem o Thresh e o Gragas. Se já temos uma espécie de engage na própria bot lane, onde o Nak pode ir gankar a bot lane, dar ao patrão algum tipo de vantagem, porque sabe que o Sir Hopeless em princípio vai acertar aquele Death Sentence. Mas o que me deixa a pensar que existe aqui aqueles powerhouses de Mundo e Janna, mas... É uma boa pick. Também existe aqui a Alistar, e já irei falar por mais. Sim, é verdade. Aqui a pick do Thresh é especialmente boa porque quase que desmotiva a pick do Lui e Janna, não é? E pelo que vemos aqui com este Kog'Maw, que certamente vai ser um dos portos que vai aparecer. Obviamente o matchup pode nem sempre correr como é suposto, mas a verdade é que, ok, existe aqui uma alternativa que responde muito melhor ao Thresh, que é a Morgana. Black Shield vai cancelar então o Hook. Vai permitir que também haja formas de dar o Ardent Sensor ao Kog'Maw, que é sempre importantíssimo para o seu scaling ao longo do jogo. E não estranharia nada haver um Galio a vir aqui para o Bakken, não nesta rotação como é óbvio, mas acho que a equipa do CGN tem que ter agora aqui cuidado nesta segunda fase de bunch, porque acredito que o Galio poderá ser uma opção, vamos ter um Gene para o patrão. Uma pique corajosa, tendo em conta que do outro lado existe... A meta em questão mete o Gene numa posição muito desagradável. E exatamente, sai então o Gene, camada carry, o primeiro ban. Vai ser então o Galio, até porque antes deste jogo tive a possibilidade de falar com o Baka. Chegámos a fazer uma aposta. E essa aposta incluía ele jogar de Galio, que eu queria imenso jogar de Galio, mas não é o Galio normal. É o Liandris. É o Jisuke Galio. Jacuzzi Galio, Jacuzzi Galio. Faz um bocadinho mais de dano, e se o jogo correr bem, early game acaba por ter pelo menos mais dano durante mais tempo comparado com o standard Galio que faz Liandris Rush. Neste jogo, pronto, não vai ter a possibilidade de ir Galio. E estamos a falar há pouco sobre o Gene. O Gene nesta meta não é particularmente famoso devido ao facto de apenas ter 4 balas na sua arma. O Ardent Sensor não ajuda. O Ardent Sensor não ajuda, mas também tem um Thresh, portanto não seria bem por aí, mas contra tanques, só teres 4 tiros, às vezes custa um bocadinho. Pecas um pouco, e agora é ver o que os Doxa podem trazer então para a top lane. E existe, por exemplo, o Shoggoth Open. É uma grande possibilidade aqui. Eu não tinha reparado ainda. Sim, ele tem, que chamar a atenção do Zero, porque já tinha que sair. Mas a Orianna vai ser picada, e existe aqui uma espécie de mini Womo Combo pela parte do Electronic Generation. Enquanto que forçam agora os Doxa a demonstrar a sua mão, quem é que é o vosso midlaner, quem é o vosso jungler e quem é o vosso toplaner. Dois picos para decidir esta competição dos Doxa, enquanto que isto é brincadeirazinha. É brincadeira. Gosto muito de você. Mas o RLT fez aqui algo que eu acho que é bastante inteligente. Ao picar a Orianna, quase também está a retirar a Baka. Porque se existe algo, ou algum champion no midlane que é especialmente bom também potenciar o seu AD carry, é uma Orianna. Portanto, vai ser uma Syndra em resposta, mas acaba por retirar ali mais potencial de carry ao Scoot ao retirar esta pick da Orianna. Obviamente existem outras que podiam fazê-lo, mas ele vai ficar então por ter este skill matchup que hoje já vimos a correr bem para a Syndra contra os ganks, mas depois também já vimos mais à frente a puxar aqui quase a conseguir virar por apanhar, e neste caso era o Shaq que estava a jogar da Orianna, quase a conseguir virar contra o Onze que estava a jogar de Syndra. Então é um skill matchup que, dependendo muito de junglers, pode tanto depender para um lado como para o outro. Mas a verdade é que ainda hoje na desk falámos sobre o facto de picar Orianna contra um Jarvan, e a verdade é que esse voltou aqui a ser cometido. Vamos ver se vai valer a pena. Terá que haver aqui muita... Para valer a pena, o Nunak tem que estar muito atento na midlane, porque se não existir wards totais e visão sobre os Syndrados, é uma fricula na midlane, cada vez que não houver flash na Orianna. Sir Hopeless agora a brincar com os demais. Enquanto que a composição dos Doxas já foi completa, temos Camille na top lane. O God's Cloud regressa. Seu grande split push potential, enquanto que o Frozen diz: ok, lançaste o desafio, está na altura de aceitar. Eu sei que tu estás um pouco agora ferrugente porque estiveste afastado da Elpa LOL, e eu sei o que faço. Não é Gangplank, mas é um Jax. Sim, e o Jax é um champion que é particularmente bom contra isto, contra Camille. Camille precisa de tempo, mas o Jax também precisa de tempo por si. E o que nós sabemos é que o Jax consegue ser um champion que, quando dá scale e tendo em conta que ele faz dano híbrido, é um principal problema, porque eu acho que o shield da Camille vai ser de physical contra o Jax, não estou a erro. Porque acho que segundo chart, acho que é pelo chart que ele define qual é o escudo que recebe, porque toda a passiva da Camille, quando dá um auto-ataque
um target recebe o shield dependendo dos status de champion que ele é suposto ter dano, por exemplo, um Gragas, mesmo que basta que ele vai dar AP. Acho que não tem a ver com os status atuais, tem a ver com os status do champion em si, se não estou em erro. E o Jax vai dar-lhe assim um escudo físico, mas a verdade é que o Jax tem muito dano mágico. Muito. Portanto, o shield vai ajudar até certo ponto só. Até que ponto é que o Frozen também não irá partir para uma Titanic, Hydra, Trinity Force, aquele build de One Punch Man. Uhum. Sabemos quem é que está abaixo daquela máscara. É verdade. E essa build está boa. Essa build está boa agora até porque foi alterada a certa altura a auto-attack animation do Jax. Ficou muito mais fluida e permite muito mais facilmente fazer o auto-attack reset. É isso que eu adoro. Há certas nuances que nós não conseguimos perceber em reworks de Champions de... Aí tal, o auto-attack da Caitlyn está melhor e de repente, uou, ok, Caitlyn top. Caitlyn top mesmo champion, é o champion mais usado e por aí fora. Eu acho muito curioso, essas pequenas nuances. Há sempre pessoas a tentar treinar, a tentar trazer algo de novo e... Pronto? Há pessoas a tentar jogar Orm também. Quem? Orm. É um champion, não sei eu se... Eu sei, eu sou uma das pessoas que está a pecar nisso, eu estou a tentar jogar Orm. Mas está fácil, tudo que tenho é uma corneta e uma vontade. Não é vontade, não é o suficiente, não é. A minha vontade não é o suficiente. Mas bem, também é bom para refrescar, mas ver sempre o champion que sai que é broken. É bom também ver um bocadinho de mudança. Pelos buffs. Focando no que estas duas equipas querem fazer, obviamente a top lane vai ser uma lane que dá snowball para um lado, dá snowball para o outro. E o que aqui é realmente problemático é que se ambos forem para a Trinity Force Rush, que é normal na Camille e no Jax também, geralmente assim acontece, quem acabar primeiro vai ter uma vantagem enorme. Portanto, se quiseres ir para essa corrida de quem faz a Trinity Force primeiro, quem acabar primeiro realmente vai ter uma grande vantagem. E depois, no que toca ao matchup em si, o Jax em princípio vai ter vantagem, porque a Camille, quando dá o seu E e acerta o seu target, ganha attack speed, mas se o Jax simplesmente ligar o seu E durante esse tempo, como é que a Camille vai conseguir usar a segunda parte do seu Q, que dá true damage? Não vai. Não vai. Não há dano assim por parte da Camille nessa situação. E a barba está espetacular. E depois, tá. E quando a Camille prende o Jax, eu acho que o Jax deve ser daqueles poucos champions que realmente quer estar por esse com num pit. Acho que não é o champion que tu queres fazer, portanto quase estás a ajudar o Jax a ter uma boa iniciativa. Série 3, Doxa Gaming contra Electronic Generation. Está na altura, saltámos para o Summoner's Rift. É a primeira hipótese destas equipas no segundo split de 2017 de Moshel Pelol demonstrarem o que vale, demonstrarem quem são e demonstrarem o potencial ou mesmo o talento que eles já têm. O Baka Cornio diz-me que o objetivo dele é literalmente chegar ao CS, é conseguir sair, ele é derrotar o Chico. O objetivo dele é derrotar o Chico. Eu estava a perguntar, então se fosse para a NA? E ele, não aceito. Peço transferência para a EU. Eu só quero para... dar varada ao Chico. Não é hoje que vai ter a possibilidade. Hoje não. Infelizmente o calendário traiu. Não é hoje. Mas eu olho para o Baka como um dos próximos talentos portugueses. Eu lembro-me e fico muito feliz por dizer isto. Sabes muito que eu apostei imenso no Mini. Falava imenso do Mini. Falava imenso com o Mini. E dizia, pá, tu tens o talento. O Chico também era a mesma coisa. Fico feliz. O Joe até quando jogava também. Ah, é verdade. Eu ainda me lembro desse jogo. Desses que fizemos momentos. Momentos maravilhosos. Do Joe. À certa altura entrou como suplente e olha, onde é que ele está agora? Como suplente. Noutra posição. Mas há certas pessoas que eu olho e digo, ok, esta pessoa vai longe. E eu acho que o Baka é um deles. Acho que o Baka é um deles que tem possibilidade de ir lá para fora e demonstrar ao mundo o que vale. Sabes quem é outra pessoa que eu também acho que tem? O Slayer. Ui, o Slayer. Eu olho para o Slayer e espero bem que isto não lhe afete, mas eu olho para o Slayer como talvez o melhor suporte que Portugal já teve. Mas isto sou eu que sou para a play, não percebo nada disso. Nos meus olhos, no mínimo. Mas é terrível a jogar fighting games, ok? Terrível! E também já perdeu no FIFA. Por isso, ganhámos alguma coisa. Ganhámos alguma coisa. Estou feliz. Está a começar com Doran's Ring. Não é um erro, pessoal. Tendo em conta que o Jin tem 4 auto-attacks e por vezes e é muito dependente das suas habilidades para conseguir dar os last hits que faltam, a verdade é que ele conseguir ter mana, sempre que mata o Minion vai ajudá-lo a conseguir ter sempre mana para as suas habilidades. É muito verdade. Importante para conseguir garantir o farm, até porque não é por perder ali um bocadinho de AD que faça assim tanta diferença. Vamos ver, repara, o shield que dá o Jax é mesmo físico, como tínhamos garantido. É físico, vamos ver então como é que este matchup vai decorrer. Electronic Generation, que tem que demonstrar depois de um split passado que começaram com grande nome, com grandes nomes a virem lá de fora e acabaram por não conseguir fazer frente. Também é verdade que tínhamos os Doxa, como estavam tudo a dizer, que eram as promessas, mas não, eles já não prometem, já cumpriram, derrotaram os Kik cara a cara, mesmo com suplentes. Esta equipa tem muito para dar,
Está na altura de dar. Tem sim, senhora. E esperamos que seja uma pausa rápida. Sim, porque... porque senão... acabámos de nos levantar. Vamos ver se é rapidamente resolvido. Enquanto isso, podemos olhar para o mapa, podemos falar sobre este início. Jarvan começou então no red, foi Wolves, e imediatamente está aí para o top lane para ou fazer Grump ou fazer Blue Buff. Sim, e o que... O que isto significa é que provavelmente vamos ter encontro na top lane de ambos os junglers. E a verdade é que podemos ver que o Jarvan em princípio estará à frente porque já estava no blue, enquanto que o Nunak está agora a fazê-lo. Isto faz toda a diferença, tendo em conta que isto é um matchup que pode dar snowball tanto de um lado para o outro. Mas eu gosto muito ali do ward que foi colocado por parte do Frozen. Muito defensiva, já ali ao pé da planta. E algo que muitos top laners por vezes fazem, e ele terá evitado neste jogo exatamente por presumir que o Jarvan lá pudesse estar perto, é invadir e sair de lá com a planta para remover essa mesma, essa mesma possibilidade de gank para o jungler inimigo. E basicamente cobras um bocadinho de visão, vês se ele já fez o blue ou não, tiras mais ou menos a ideia do timer e tiras também a planta para ele não conseguir saltar a parede. Neste caso ele não o fez porque sabia que o Nunak estava atrasado, ou pelo menos estava ainda a fazer o seu red buff, e por isso poderia estar-se a meter numa posição muito complicada, e o Jarvan já podia estar mais à frente, até porque o Jarvan, em termos de clear, early game é um bocadinho mais rápido que o próprio Gragas. Olharmos para a top lane, vemos imensos minions a puxar a favor dos Doxa, quer dizer que o Frozen vai ter a possibilidade de preparar ali alguma trap, e acho que o Nunak já se percebeu disso, eles têm a visão. É verdade que existe ali uma pequena ward pela parte do God's Cloud encostada às ervas, só para garantir a sua proteção, mas repara, está tão puxado. E isto dificilmente vai dar agora reset, porque os ranged minions estão encostados à torre, mas não nela. Uhum, exatamente. Vai continuar então ali a puxar e vai garantir então ali vantagem. Também abre a janela para o Nunak gankar. O problema é que existe ali uma ward. É aquela ward. Não dá tempo suficiente para reagir, vamos ver. God's Cloud agora em apuros, tem o Physical Shield, ele vai agora vai o stun justamente com o Body Slam, já pressou a sua perna, ele tem o hook. Não consegue sair, flasha para fora, o Frozen está na caça, lá. Eu quero ir à top lane, eu quero ir para mim, isto é muito confuso, cameraman. God's Cloud está em apus, vai ter agora o sustain, onde é que está o Jarvan? Está do outro lado do mapa, é o flash engage, é o stun, é o first blood, Electronic Generation a quebrar o scoreboard. Ah, e aqui um bom shield, podia ter sido ali complicado, e a verdade é que sai o first blood, muita insistência, e conseguiram mesmo garantir ali aquilo, agora cuidado, Seroplas. Bom Dark Binding, mas imediatamente o patrão vai responder, o Jarvan está na bot lane, é o Incinerados, olha para o Seroplas, pode ser aqui a primeira, falhou o combo, falhou o combo, ele flasha, não tem red, mas vem o Sacred, o auto-ataque garante aquilo, mas vai pagar bem caro, e ainda sai o Will Bomb. Sai o Will e ainda vai garantir mais uma kill ao Jax. Nós falámos, este matchup é de snowball e neste momento o Jax já tem a Shin, tem mais uma kill ainda oferecida e agora vai voltar para o top lane cheio de vantagem. Enquanto que no bot temos que falar ali em Cinderados, não podes falhar o combo. Foi bem jogado por parte do Seroplas em flashar na diagonal para tentar cobrir o máximo de distância possível para chegar à sua torre. Mas apanhou ali incinerados prevenido, não conseguiu acertar o seu combo, e a verdade é que, graças ao Sacred, conseguiram garantir aquilo, mas tiveram que dar outra em volta. Alguns erros e o ZG a aproveitar-se deles, a conseguir planear a sua jogabilidade, só com talento português. Surpresas que nós encontramos, e até algumas pessoas já têm experiência em palco, a vir aqui encher então os Electronic Generation de esperança contra os Doxa Gaming, como já muitos falaram, e até o próprio Guilhote chamou a atenção, já não é top 3, não é top 4, não, é possível serem lutadores pelo primeiro lugar. God's Cloud tem o seu teleporte disponível, e o Nunak acho que quer tirar isso, mas a wave está a puxar muito contra o God's Cloud, tá. Acho que ele está seguro. Eles poderiam fazer um dive, o problema é que o God's Cloud está muito healthy, aqui o Frozen devia tentar dar um bocadinho de poke, mesmo que a troca não fosse muito favorável, para poder depois facilitar um dive. A verdade é que o Nunak continua aqui por perto, e a RLT tem gastado o flash ainda a nível 4 do Jarvan, agora sim, conseguiu ganhar ali a experiência que faltava, quer dizer que daqui a por volta de um minuto e pouco, quando ele chegar a nível 6, não vai ter flash para fugir ao cataclismo. E é com este momento que vamos ver então o Jarvan a acabar um pouco. Ainda não. É como tu dizes. É pouco. Pouco a pouco. E repara que tem que estender aqui um bocadinho o level up por parte... Olha aqui, boom barrier. Não corre riscos. Não corre riscos. Porque é ficar na lane a continuar a farmar. A Cinder neste matchup, tendo em conta que é muito skill-based, pode por vezes usar o ultimate, tal como a Oriana às vezes faz, para dar chunk down no adversário. E aqui, ao usar o barrier, garante, ok, gasta este Thunder Spell, não tem um cooldown tão grande quanto isso, e com isso garante que consigo ficar na lane. 30 de gold roubado pelo Baka, que consegue tirar todos os pequenos Raptors, só a main Raptor é que não fica nas suas mãos.
Olha agora então para a visão em vez do GG com uma pequena ward ali ao pé do Infernal Drake, já agora é o primeiro Drake deste jogo. Enquanto que parece-me que a lane aqui do ZGN na botlane também está controlada, eles conseguem ter aqueles minions perto da torre, não têm que se puxar, não têm que se pôr em perigo. A midlane, o RLT, está a sofrer um pouco de pressão, mas também está encostada à torre e o Frozen também o está. Ou seja, o Jarvan está sem possibilidade de gankar. É verdade, ainda não conseguiu encontrar a oportunidade. Na top lane, estamos a focar, e estava há pouco a referir, o Godcloud optou pelo Max do seu Q. Mas a verdade é que dar max no seu Q parece-me ser muito arriscado contra um Jax. Eu explico porquê. Porque a partir do momento em que ele usar a sua primeira parte, ele tem um intervalo de tempo muito previsível de usar a segunda parte, que é a principal fonte da, aqui da Eli, da Camille. Mas existe um dodge do outro lado, pode evitar esse auto-attack. É o engage, é o Nunaki, é o Purs, é os Electronics, Generation a perder, é o seu jungler e o Sacred garante a segunda kill. É um para um da top lane e o Frozen vai mais uma vez ganhar uma kill, killing spree para este top lane. Está a fugir fora do controle, este Jax vai conseguir garantir aqui a vantagem no 1 para 1, mas agora, repara, o grande objetivo está a ser feito por parte dos Doxa. É 1 para 1, mas quem acaba por ser por cima é mesmo os Doxa, por levar aqui um Infernal Drake, onde todos os membros da equipa vão beneficiar dele. Tens um carry na top lane, no jungle, tens um tanque, não vai ganhar assim tanto, mas é AD, é sempre grátis. O Baka vai beneficiar imensamente, ter mais ability power, e o Scoot vai beneficiar de duas formas com este dragão. Especialmente se ele meter as mãos na Guinzo, ele que já começou com a dagger. E agora pergunto-te, Bomb, isto é matchup para o Wits End? Este jogo diria que sim, tendo em conta que existem 3 fontes de dano mágico, 4 porque somos contar com o Thresh também, ele é baseado em dano mágico. Isto é um jogo para o Wits End, a meu ver. Do outro lado, acho que o patrão está a fazer aqui uma build. Poderá ser relativamente curioso, tem ali um Cold Hammer, vamos ter que esperar um bocadinho mais para ver qual é que será a evolução. Não temos visto muito aqui o Jin, olha alguém que no mid. Não há não flash, há... imediatamente, como tu disseste, não foi um minuto, foram 2, mas o que acontece é que estão lá. Scoot sem mana, Dark Mining passa ao lado, e o Sir Hopeless puxa com o Death Sentence, um bom Clint, mas não interessa, patrão já diz que atacar Kog'Maw. E agora o Sacred está na fuga, é o patrão que tem 2 tiros, é só mais um, é o puxa da cortina, ele diz que não, o Sacred vai conseguir sobreviver, não! O Sir Hopeless fica com aquilo! Cá está, muito bem jogado! A greediness aqui de Kog'Maw com a Morgana é muito focado no late game, e aqui o Jin e o Thresh, Sir Hopeless e o patrão a saberem que tinham vantagem no combate porque estavam já a nível 6, aliás, acho que o próprio Jin chegou a nível 6 durante aquela troca. Não, já estava, já estava. Mas escuta aqui, sem mana, o W estava a acabar de dar o wear-off, não tinha desistido, não havia mais ali grande DPS por parte do Kog'Maw, e depois aqui o patrão, simplesmente tem que usar todas as suas habilidades, falhou ali 2 tiros. O Hopeless a ficar um bocadinho lá debaixo da torre, mas quando o primeiro acertou... Mid lane, agora ao vivo, é temos engage. O Jarvan a tentar dar ali o counter do Nax, está aí a pôr, e a torre vai garantir aos incinerados. Esta kill 4 a 5. Os Doxas estão a ficar para trás, mas ainda estão vivos, bom. Sim, e agora está a ficar problemático na mid lane. E porquê tens o jungler a dar kills ali à lane que já está à frente por si? Repara aqui na diferença de farm. 91 para 59. O Baka Korn está aqui a dominar a mid lane de uma forma excepcional. A diferença de gold está quase a chegar a 1000 de gold. Estamos a falar apenas 10 minutos, portanto, isso é enorme. E quem deveria estar-te a ajudar não está a fazê-lo da melhor forma. Está-te a colocar ainda mais atrás. O que me manda aqui a questão de... Será que o Baka Córneo vai conseguir dar um scale ainda maior que o Jax? Neste momento é o que me parece. A botlane aqui por parte do ZGN também está bastante forte. Mas um Kog'Maw do outro lado, inevitavelmente ele vai ter o DPS. Agora, o Jax também. Mas esta Syndra tem sempre potencial para dar one shot no Jin, por exemplo. Oi, oi, oi. Essence River para o patrão. Exato. Shainam, Caulfield's Warhammer, eu queria dizer, e há umas Ghostblade, mas por isso, imediatamente começavas pela Serrara Dirk. E agora vemos aquela BF Sword. Exato. É. E vai ser uma build que é muito focada nas debilidades. O que me leva a entender poderá ser um bocadinho daquele Jin, um bocadinho à distância, como vimos, por exemplo, o Mini a jogar. Aqui o Nunak tentou um gank na mid lane, não estávamos em visão, foi tudo bem jogado, ultimate aqui, acho que você... Pois, estes ultimates são sempre muito, muito arriscados, porque foi bem jogado de parte do Nunak em esperar, mas o Baka sabia, a animação é previsível, se eu flashar um bocadinho que seja, vou levar o resto em knockback e vou ficar em segurança. E conseguiram inovar-me aquilo, e agora o Nunak tem mais relações novamente. Querem dar vantagem ao Baka, e aqui fica a segunda kill para este midlaner, que já tem moral na Mikon aos 11 minutos de jogo. Um dos midlaners que temos de salientar, que é um animal quando tem a vantagem, é muito reconhecido, o jogador mais jovem desta equipa dos Doxa Gaming, mas que também tem um potencial tremendo. Tem sim, senhor, e a verdade é que neste matchup, que geralmente é skill-based, a Orianna às vezes até consegue sobreviver
a lane neste momento não vai estar em condições de fazer. Aliás, o RLT sabe que pode fazer estas trocas agora porque o ultimate está down, é o único motivo pelo qual o pode fazer. No top é... Oh, bem ele jogado parte desviou-se do Counter-Strike e o Jarvan está cá para dizer, chegou a altura de surpresa e pagares pelos pecados. GodsCloud dá um chatão naquela calicebrei do Frozen e agora sim, vantagem de gold para os Doxa Gaming. Os IG estão a abrandar e os Doxa não perdoam. Exatamente, aqui o Sr. Robles vai tentar compensar com o engage. Quem é que é preso é o Sacred e o Sacred diz agora quem é quem, mas leva um dano ridículo do patrão e o Scoot agora vai tentar-se para a frente. O Sacred não tem HP, um tiro é a diferença entre a vida e a morte e o patrão dá um snipe com o último tiro no cartucho. Cá está, esta botlane de Gen neste momento está a ser a luz ao fundo do túnel. Estão bastante fortes, estão a conseguir garantir que eles 2x2. Estão a castigar muito bem aqui a pico do Kog'Maw. Até... Oh, RLT ali um bom sidestep. Olha o ulti. Pois já está disponível. Mas existe o barrier também, portanto ele sabe que pode jogar um bocadinho mais agressivo. Na top lane, falámos que existe possibilidade do Frozen reduzir muito o dano do GodsCloud, mas temos que também abordar o outro lado, que o GodsCloud consegue evitar o stun. Foi isso que ele fez naquele gank da top lane, com muito sucesso. Muito bem. E acabou por sair ali mais gold para a equipa dos Doxa, porque estava no killing spree o Frozen, por isso é uma bounty que é distribuída. O Scoot, neste momento, está-se a manter a par em farm e por agora isso é bom, tendo em conta como está a correr a lane no bot e tendo em conta como está a correr a mid lane, que já tem 40 minions de vantagem. Existe já uma moral de um lado e botas terceiras chus do outro ainda nem estão completadas a moral. Portanto, neste momento o Baka sabe que está em vantagem no mid e quando tivermos a informação o próximo dragão vai ser um Ocean, mas agora está na altura de começar a compensar em termos de roam e neste momento qualquer uma das lanes é bem-vinda. Se ele for à top lane, acho que Camille e a Syndra conseguem garantir naquilo num Jax que ainda não é forte o suficiente, não tem resisto suficiente. Agora, porque se esperar demasiado tempo, o Jax geralmente é aquele champion que verdade. Faz um ou dois itens ofensivos e a partir daí é full tank. Aqui terão a janela de oportunidade para devolver a vantagem à Camille. No bot, correm sempre o risco de dar a reviravolta e do Nonak estar por perto, porque no 2x2, quem está à frente é o mesmo Zijan. Agora olhando para a top lane e vendo o poder do Incinerados, a jungle completamente dominada pelos Doxa pela parte de cima, morrem algumas wards, mas fica aqui os vestígios que esta equipa quer tomar controle. Os IG tentam responder, acabam por tomar um pouco o controle do bot lane, ali ao pé do Dragon Pit, mas isto vai ser para um Ocean Drake. Exatamente, o Ocean Drake não é o dragão mais apetecível, aliás é o segundo menos apetecível, logo após o Cloud. Mas neste jogo, tendo em conta que a laning phase ainda pode demorar um bocadinho mais, enquanto que temos ali alguns pings em termos de vida, muita visão ali por parte de Gen. Nunak está a tentar cobrir todas as entradas da jungle, apesar de existir ali alguns buracos nesta cobertura. Em termos da topside jungle, tem pelo menos um caminho possível. Apenas está a cobrir o caminho pela planta ou pela descida ali do rio, para o rio aliás. Mas no bot, e aqui está a ser a grande força do Zijan, enquanto que o Frozen... É mesmo na botlane, enquanto na top vai ser o engage, vai ser o dive, vai ser o Frozen agora a morrer mais uma vez. Passamos para a botlane o mais depressa possível, porque os Doxa estão a dominar. O Baka atira aquilo para o outro lado, mas sabe que o Unleashed the Power, Unleashed the Doxa, Unleashed da equipa que era underdogs, mas já não são. Ainda pode levar mais um. É onde o Nunak está a beber para esquecer, mas não pode esquecer que o GodsCloud é quem domina a top lane. Garantem aquilo e a verdade é que foi o que referimos, o Baka foi ao bot. Deu quase um shot no Jean, que flashou o E, o W não acertou, mas o seu ultimate tirou metade da vida, foi outplayed completamente. No top, fugir do ultimate da Camille e do Jarvan, é impossível, não é? Não há aqui grande forma, sejas um Jax, tem montes de saltos, não há nada que consigas fazer, porque és obrigado a ficar do Cataclysm dentro do X-Tech Ultimate, portanto não há muito para onde fugir. Caem as lanes que estavam à frente e neste momento podemos ver que a vantagem de gold subiu de uma forma extrema para a equipa dos Doxa. Enquanto vemos aqui, repara, o combo do Incinerados foi só para chegar perto para poder usar o seu ultimate. Não foi preciso isso sequer por dano, porque eles sabiam que tinham tempo suficiente. Repara, Dragon Flag, sai o ultimate, sai o outro. Quem é que sai dali? Acabou. Acabou. Aceitas é uma questão de tempo. E depois agora que repara, flashou e tu pensas, ok, ele está a metade da vida, repara, o W foi para o outro lado, mas contou com o Orb, contou o quê com o Orb, foram 5 em cima e é mais uma kill para a Syndra. Pois é, a torre, ainda mais um objetivo que nós nos chamámos, este Dragon Flag deu então o Armor Reduction em cima do Nonak e isso permitiu então o GodsCloud dar ainda mais dano a esta equipa que... Está a ficar assustador. Sim, e temos Guinness first Purchase em vez de Witsend, que geralmente é a escolha mais segura.
Até porque a Guinness possibilita ainda mais a Witsend, não é? Ou o Cinderace não tem ultimate disponível? Dark Binding não acerta nos Electronics, Cinderace, enquanto eles se afastam da sua própria jungle. E o que era há pouco um domínio total dos EG em termos de visão, agora é o reino dos Doxa, que se aproxima daquele Ocean Drake, que não é grande objetivo, como nós já salientámos. Para esta equipa também não vai ser a maior coisa, mas Sir Hopeless, obrigado a flashear, agora tem a resposta do Nunak. Se o Nunak estava perto, era necessário aquele flash? Possivelmente não, mas tendo em conta que estão aqui tantos membros da equipa dos Doxa, provavelmente se alguém fosse apanhado, poderia não ter tempo suficiente para sobreviver a um potencial engage. Agora, reforçando aquilo que nós tínhamos apontado, esta equipa dos Doxa é uma equipa que tem crescido muito, tem vindo a desenvolver-se em termos de coordenação da equipa, mas também em nível individual. A verdade é que, do outro lado, tendo em conta que são os jogadores mais novos aqui na scene, mostraram bons estágios neste jogo, mas repara como o jogo pouco a pouco começa a fugir de controle. O Sir Opal está atrás daquilo, mas o Velocity vai cancelar por completo. Reengage é um das terceiras aqui. Tens de respeitar que a Guinness estava stacked up do Drake. É uma das partes mais importantes, que é, sabias que ele estava stacked up? Olha, e olha o voo do God's Claws para o RLT. Vai ser mais uma. Agora sim, ele tem aquele Link Spree. Ele está à vontade. O Nunak está a 0-5 neste jogo. Não tem conseguido pôr os seus dedos neste resultado. E o Jax bem puxa ao top. O TP foi usado pelo ir ao top e tudo. Repara, estava destacado aqui. Estava destacado. O Ocean já tinha sido feito. Eles andaram a capitalizar em garantir ali kills. A verdade é que Sir Opal se foi atrás daquilo e trouxe o Nunak consigo, mas o patrão ficou muito atrás e não me parece que só o Nunak sozinho aqui vai conseguir garantir aquilo. Acaba por ser um serviço de entrega diretamente para a base. 2-0 ali por parte da equipa dos Jax, que ainda conseguem puxar o teleporte parte do Jax. E a Camille faz dessas coisas, não é? Voa completamente para cima ali do RLT, que nada pode fazer para sobreviver. Algo que eu queria apontar em relação ao skill up por parte do Sacred, ele está a dar o Max ao Shield, que obviamente é a grande razão pela qual o Champion é jogado, não é? Mas tendo em conta a landing phase, acho que estar bem, aliás, subir a vida do Shield e reduzir o cooldown nesta altura do jogo não parece que seja assim tão relevante quanto, por exemplo, aumentar o tempo do bind, até porque se formos ter em consideração o que foram os engages no bot, talvez ter ali um bind de mais um segundo para possibilitar que, por exemplo, o patrão consiga dar follow-up em termos de dano, seja um bocadinho mais seguro do que ter um bocadinho mais de vida mágica, enquanto que eu estou aqui um bocadinho encurralado. Sim, o Bomb está a tentar encontrar uma maneira de sentar. Acho que consegui. Conseguiste? E ouves dos dois lados? Não, só de um. Bem me parecia. Fica parcialmente surdo. Parcialmente surdo. De salientar então que... Oi, está melhor. Mas de salientar então que naquele teamfight, se não estou em erro, estava a tentar contar. E não, tá bom agora, já não. Se tiras a mão, deixa estar bom. É sensibilidade. É sensibilidade, sensibilidade agora do headset. Naquele teamfight o Kog'Maw atacou a Guinsus e cada vez que ele dá aquele auto-ataque, é normal, depois o outro dá dois, né? Eu contei 18 a 20 auto-ataques naquela pequena, aqueles pequenos momentos. Olhando para o percentage damage que ele dá, olhando para a Ardent Sensor que estava a bater em todos. A Ardent Sensor já foi completa? A Ardent Sensor já está completa na Morgana. Ali... Eu acho que mesmo que tivessem sido 50 autodacks do Kog'Maw, sinceramente, tens um Thresh, tens um Gragas a saltar para o meio de 5 elementos, quando o Jhin não consegue dar follow-up. Sim. E não tens visão, então não sabes quantos é que lá estão. Estás a tentar caçar uma kill em demasia. Mas estás a perceber o dano que estava a tentar. Sim, não, exatamente. O Kog'Maw, esta build, e a razão pela qual eu até prefiro o Witsend primeiro, é porque o Witsend, como rouba, aliás, pede emprestado, como nós tínhamos referido, essa história é muito engraçada, para o Witsend de... Dá-te Magic Resist e rouba Magic Resist. Empresta, exatamente. Se tiveres a Guinness depois disso, quer dizer que quando tiveres o efeito Witsend, vais fazê-lo duas vezes, num auto-ataque. Pois vai. Portanto, estás ainda a potenciar mais o item e fazer o Guinness só por si, estás a fazer quase ele pelas stacks e pelo facto de, ok, consigo dar dois auto-ataques e conta no W, mas é só isso. Se tivesse mais itens a usar esse efeito, estavas a ganhar ainda mais com o proc da Guinness. Obviamente aqui neste jogo, e algo que nós estávamos a reforçar, obviamente este jogo agora complicou-se imensamente para a equipa do Zijian. Temos de ser realistas, esta equipa dos Doxa quando está à frente e com a experiência que já tem acumulada, e tanto quanto, é uma equipa, não vou dizer que é recente, mas não tem assim tantos anos de história e já faz muitos estragos, presente em todos os playoffs, por exemplo, estão à frente. As lanes estavam a ganhar, podiam ser aquela luzinha, já está a apagar, porque já estão a dar as ferramentas necessárias aos seus laners para conseguirem criar as vantagens e
quando char, repara, o Jax contra a Camille não parece neste momento que consiga ganhar, por exemplo. O Jean contra a Thresh não parece que queiram se aventurar contra este Kog'Maw. Portanto, o que fazer? O que fazer? É o pick, é usar esta composição, é tentar apanhá-los fora de posição, mas... Eu olho para a botlane e reparo que o Jean não está assim tão longe em termos de farm. Estamos a falar de 400, não é a maior diferença. Acaba por estar à frente em termos de farm, mas em termos de objetivos, como é lógico, olhas, há 3 torres para os Doxa, há 0 para os Electronic Generation. Esse é o meu cabo, Gonçalo. Estás a... Sim, é o meu cabo já agora. Exatamente. Agradeço. Enquanto que Boots of Swiftness, juntamente com a Essence River, e em princípio vai ser Rapid Fire Cannon para o patrão. Ele está a tentar acompanhar, mas estamos a chegar ao mid-game, que é suposto ser aquele Power Spike do Jean, não é? Era suposto esta itemização dar um bocadinho mais de tempo, porque não é tão focado naquela lethality e queres o efeito imediato quanto mais cedo possível. Hookshot. Aí vem ele. Aí vem ele, juntamente com o Counter-Strike, ele vai dar o dodge ao Counter-Strike. Não, é uma luta Estuda bem tudo. Parecida. Godslade em puros, pois. E o Frozen consegue responder. E cá está. E quando tivermos a repetição desta jogada, vamos ver o que os pequenos pormenores fazem. O Frozen guardou o seu stun no máximo de tempo possível. O Godslade do Ultimate demasiado cedo e, por isso, o stun saiu. E se o stun sai, é muito dano ali que o Frozen consegue dar. Se não é stun, é root. E se é root, é o Kog'Maw que conseguiu garantir. Mais uma Killing Spree para este Kog'Maw, que ainda leva o Red Buff juntamente com esta kill. Torna-se complicado, é uma torre a favor do ZG, o que vai permiti-los aproximar-se de gold, mas vamos olhar para este replay, bom. Vamos reparar aqui, o Godslade fora o seu E, também é aqui um ponto importante. Acerta no minion, não consegue acertar e depois paciência do Frozen e alguma antecipação por parte do Godslade faz com que o Frozen acerte o stun e o Godslade não consiga evitá-lo. E depois a partir daqui... Ele consegue ainda com o salto evitar o range máximo do W, que iria curar a Camille, mas mesmo assim acho que não tem feito a diferença suficiente. E é por isso que nós dizemos, o Jax é bom contra a Camille, porque não tem medo de fazer este confronto 1-1, em que é skill matchup, mas como vemos, o Jax consegue garantir o stun, é muito mais fácil de ficar por cima. Knight's Vow para o Jarvan e aproxima-se agora de Locket, quer dizer que Incinerados vai conseguir ser muito, muito tanky para esta equipa, ainda dar um shield bastante agradável. Aos Doxa Gaming estão com 39 mil de gold para 33 mil. Os Electronic Generation estão um pouco aquém dos Doxa, quando começaram mesmo muito, muito bem. Sim, começaram e pouco a pouco estão a começar a desacelerar a equipa ZGN, porque realmente não têm os argumentos neste momento para o fazer. Obviamente, uma boa teamfight pode alterar aqui todo o jogo. O Baron já está up. O Kog'Maw, com a sua itemização, é uma ameaça para o Baron, não podemos esquecer isto, até porque verdade. Com uma Camille... também é relativamente fácil de o fazer. Temos já a Night's Fall por parte dos Incinerados, vai oferecer então ali mais proteção e já está posto mesmo em cima do Kog'Maw. Não há aqui grandes conversas, não vai andar a escolher o momento certo, não. Já está em cima do Kog'Maw, quando estivermos juntos vais poder usufruir então de um bocadinho da minha vida. Vou oferecer um bocadinho da minha vida por ti. Enquanto que agora vai aparecer então aqui o push na top lane por parte dos Doxa. Eles têm ali alguma visão já removida aos higiene e conseguiram colocar as suas próprias wards e esta torre na top lane, apesar de ser em pleno campo higiene, é mais dos Doxa do que dos próprios higiene neste momento. Ainda não vimos uma grande, grande shockwave do RLT, mas temos visto estes dois top laners a lutar bastante. O Nonaco para essa posição tem a bola com ele, mas a torre já está no chão, destruída. É a quarta torre que os Doxa conseguem mandar abaixo e agora pode ser mesmo aqui um engage total no Baron, simplesmente sem respirar, apanhar aqui os Electronic Generation fora de posição, mas parece-me que os Doxa querem usufruir deste gold que ganharam. E vamos ver os próximos items. Crystal, juntamente ali para então a Sidestone muitas upgraded. Control Wards. Muitas. Control Wards e o Locket de parte dos Cinderados. Portanto, já está no momento em que full utility Jarvan, mas a verdade é que os seus carry já estão à frente o suficiente, só se precisa de preocupar em mantê-los vivos e esta intimidação é isso mesmo que vai fazer. Jarvan Champion, o digno de first pick, pelo toda a utilidade que consegue trazer, mas também pela intimidação que está tão forte, que faz tanto sentido para os tanques na jungle. O Gragas, repara, até o próprio Gragas, que geralmente vai por esse caminho, está a ter que atrasar a sua build para fazer um Spectral Scowl, que na jungle, tendo em conta que isto é um item que só entra o seu passivo em ação quando levas dano dos inimigos, não seria suposto levares com tanto e dar-lhe tanto uso. A verdade é que, tendo em conta que ele morreu ali 3 vezes perto da mid lane, talvez queria garantir o máximo Magic Resist imediata, e agora sim está a partir para a Night's Wall. Mas se fores comparar a itemização de um lado com o avanço do outro, um Locket
contra apenas ali um Spectral Scowl, que o Spectral Scowl vai ser um item individual, o Locket vai ser para a equipa. Nota-se aqui que o Nunak está muito, muito atrasado. Muito atrasado, e ele já está a tentar preparar para, qualquer tipo de, engage pela parte do Doxa Gaming, enquanto que é um Infernal Drake nesta altura, uma visão bastante grande dos Doxa à volta daquele objetivo. O Trans Generation aproxima-se, tenta ganhar alguma tipo de posição, mas assim que sai o W, sai aquilo. Exatamente, é garantido o Inferno, é o segundo, se não estão é, portanto estão aqui muito bem posicionados em termos de scale. O Jax continua no top lane, agora foi um bocadinho à base, vai tentar então para aumentar aqui de push to bot. E existe caminho por parte do God, portanto não pode ir para o top lane confortavelmente. Olha, está sacado, está sacado, não respira, e os Doxa mais uma vez apanham o Seropolis agora fora de posição. Ele que já tem a sua Aegis, mas proteção é a única coisa que ele não tem neste jogo. É muito difícil proteger. O dano do Kog'Maw é, híbrido, é por HP, é, por isso que ele é, provavelmente devido a isso que ele é o champion com mais DPS na personalidade que era, exatamente pelo range, pela porcentagem, por o facto de ser híbrido. Olha aqui o engage. Shockwave puxa o scoot, ele usa o Will, ele usa tudo, mas já foi abatido. É o shutdown a favor do Frozen, mas o Vaga aproxima-se, a lista power consegue retirar assim que o scoot suicida. God's Cloud no meio da torre, diz a não precisar de carry, eu estou confortável, ele leva a double, olha para a triple, é mesmo a triple para o God's Cloud. Isso vive! E só um fica pela parte dos IG, quando o God's Cloud diz, opa, isto é para meninos, olha estas pernas. Opa, opa, sem dúvida aqui, uma jogada espetacular. O God's Cloud a saber completamente os limites do Shemin, saber também que iria ganhar um shield quando desse o último auto-ataque e se garantir sobreviver naquela torre. Garantiu. Analisa isto, porque isto é, o pormenor pela parte do, God's. Acaba por ser um momento em que o Wingate sai do Frozen, e é bastante bom porque o Spell Shield acabou de dar wear off. Tem também Shockwave para dar combos, um duplo garantir o Kog'Maw e ok, é bom, mas para que nós tínhamos a verdade, o Jax ainda não tem itens que deem resist, vai ser completamente explodido por parte do Baka. Depois o God's Cloud começa a focar o RLT, percebe-se que ok, o RLT provavelmente vai aqui, deixa-me focar agora aqui no patrão, garante ali um momento para o Oxshot, acerta e tem, ok, não foi pelo shield, foi pelo auto-ataque, provavelmente não, ali. Não, foi pelo shield, porque negou shield o dano mágico. Da Flay e ainda o dano da Death Sentence. Fez a diferença em termos de HP, então que poupou assim. Não foi pelo dano da torre, reduziu, mas sim então do Thresh. Acaba por ser um momento em que God's Cloud a conseguir dar ali um bocadinho de show off e é o que nós tínhamos falado. Jax e, Camille têm a dimensão tão parecida e olha que podemos ter aqui um confronto entre eles dois. God's Cloud a brincar um pouco, tenta juntar os minions e dá então o shot para trás, porque sabe que vem a cavalaria. Teleporte para fora. Incinerados a ir-se embora, God's Cloud tenta aproximar-se, vai mandar ultimate que não bloqueia o TP. Ele simplesmente assustou-se e agora no 1 para 2 está em apuros, não sabe Counter-Strike. Do outro lado do mapa temos ele atrás, André Xander está a ganhar a posição ali em cima do Baron, enquanto que vai, deve ser ao lado do Baka. O Baka usa o Lista Power, é o suficiente para bater o midliner, mas olha o scoot, ele está a rosnar. Quem para este cão? Ninguém olha para o scoot. Ele procura a triple, a Shockwave traz-o para trás e o scoot está feliz da vida. Era difícil fazer uma penta quando estão só apenas lá 4, mas a verdade é que muito foi o dano ali por parte. Já viste? Muito foi o dano ali por parte de Scoot, completamente destacado a dar muito dano. E porquê que o Baka não flashou pela parede? É a minha grande questão. Podia ter sobrevivido sem qualquer sombra de dúvidas. Quis chegar para o DPS, acabou por pagar com a vida, mas a equipa vai conseguir responder à altura. Varam as kills, uma triple, e agora a equipa dos Doxa vai levar também o primeiro Baron do jogo. Uma vantagem já de 12 mil de gold aos 27 minutos. É uma vantagem muito, muito forte para uma equipa que tem um late game superior e por isso certamente está muito bem posicionada neste jogo. O Scoot que nesta posição, neste teamfight, vamos reparar. Repara, temos aqui o Baka que é descoberto pela equipa inimiga. Aliás, o Baka descobre que a equipa inimiga está a tentar ir reparar ali o dano. Estás a brincar. O Baka aqui podia ter flashado e evitado ali Shockwave. Ficou para ver o que ia acontecer, pagou com a vida, mas depois aqui o Scoot com o Ardent Sensor do Black Shield acaba por garantir uma double, não consegue garantir ali a triple devido ao flash por parte do Nunak. A RLT também fica muito longa, mas já não havia ranges para cuspir mais. Acaba então por morrer, mas leva um Baron. Portanto, nem tudo é mau, paga um por dois, três, se contarmos com aquilo na botlane e o Baron. É uma troca bastante worth para esta equipa. É bastante, porque vai ser o God's Cloud apanhar para a posição. O incinerado junta-se à festa, prende-os todos. Onde está o God's Cloud? Ainda está vivo, porque ele tem a Guardian Angel. Tenta sair dali para fora, mas olha para o Scoots a brilhar no backline. É o Scoots a conseguir fazer tudo. Tem uma double, procura a triple. Busca. É o patrão a fugir. Busca, Kelp, como tu dizes. Ele pode flashar? Não.
ele respeita os inimigos, leva a double, olha para o 24-9 que os Dogs aglomeraram e diz: está na altura, pessoal, vamos finalizar o que começámos. Exatamente, e agora apenas o RLT está na base, o Gonçalo está a correr para a base, também quer ajudar a sua equipa a puxar. RLT está em posição, tem shockwave, mas não me parece que a bola vai ficar em boa posição e por isso mesmo o primeiro emitter do jogo vai aqui cair. O Burn Buff está up. Não sei se eles não querem mesmo tentar levar o jogo, estão três membros da equipe de Gen V. Oh, segundo, essa cortina não pode ser fechada aí, porque o segundo está imparável. Ele é frontline, ele é o damage dealer, ele é a pessoa que dá dive e diz: eu sou o cão Parkinson. E agora é o Nexus que está exposto e os Doxa levam o primeiro jogo contra os Electronic Generation. Um jogo imovível desta equipa. Enquanto que o Scoot mostra que não tem cinto, muito importante. E ninguém o para. Ninguém o para. Se não tem estrela no Kog'Maw, acabou. É verdade. Foge fora de controle, não responde ao nome e acaba por correr daí para fora para o Nexus, equipa inimiga, e consegue mesmo destruir porque já estava bastante fidado para o conseguir fazer. Ah, boa, boa informação, percebeste? Percebi. Queres passar? Não, quero que eu diga. Giveaways nas redes sociais. Pronto, foi isto. Oh boy. Pronto. Pode chegar aqui ao pé de mim. Ande obrigado cá pela autorização. Foi um jogo em que existe um momento onde a equipe do IGN poderá ter pensado: ok, nós podemos fazer isto. Nós estamos a ganhar duas lanes. E podemos censurar a equipa dos Doxa pelo early game que fracassou nessas duas lanes. Os erros foram feitos, obviamente têm que ser trabalhados, mas a verdade é que quando a equipa se juntou, quando a equipa pegou na vantagem que tinham na jungle e que tinham no mid e começou: olha, toma um bocadinho para o top, olha, agora estás tu à frente, agora toma um bocadinho para o bot, agora também estão à frente. É difícil de conseguir contestar quando a lane que está à frente consegue espalhar toda a sua vantagem para as outras, enquanto que do lado do IGN, quem está à frente não consegue fazer o mesmo, acaba por apenas secar os recursos que eles queriam ter acesso. E secam os recursos, secam as win conditions. E os Doxa mostram mais uma vez o poder que eles têm. O Scoot está naquele ponto, com a proteção suficiente. Ele diz que, ok, eu dou carry. O God's Cloud continua a ser o God's Cloud, apesar de tudo. Se bem que gostei muito da prestação do Frozen. Sim, o Frozen mostrou que não tem medo de jogar carries. E algo que na equipe do Zupê, se não estou a erro, o split passado, ele jogava muito o Jarvan. Jarvan era a pick que ele acabava por ter alguma liberdade para jogar. Aqui, Jax é uma escolha muito mais agressiva, acho que lhe ficou bem, acho que teve uma boa prestação, acho que quando não conseguiu fazer mais foi porque simplesmente não conseguia, porque estavam mais membros da equipe inimiga. Certo. A verdade é que mostrar aqui bons pontos, portanto Frozen Dural, um daqueles jogadores que também pode ajudar esta equipa a vir ao de cima. Obviamente contra os Doxa é uma tarefa muito difícil de fazer, tendo em conta que é uma equipa que está realmente muito, muito forte. Muito forte. E vem o segundo jogo, acho que esta equipa dos IGN, se quer ganhar, tem que alterar um bocadinho, quer fazer, jogar um bocadinho mesmo para o cheese, se tivermos que chegar a esse ponto, porque se forem no jogo head-to-head normal, jogo playstyle normal contra a equipa dos Doxa, acho que os Doxa são muito mais experientes nesse aspecto, mas o pick do Jax, a meu ver, apanhou o God's Call desprevenido e conseguiu castigá-lo bem, meteu um bocadinho no seu lugar, que é importante também os jogadores às vezes ter esse check, tendo em conta que o God's Call também passou muito tempo fora. Na bot lane, o late game scale, e aqui é algo que temos que pegar, Patrão e o Sir Oplas não são propriamente... Olha. Ok. Está aqui explicado. Um cartão de 10€ em RP para te oferecer. Primeiro a pedi-lo ao AC. Ok, maltinho. A primeira pessoa a conseguir pedir ao AC o... Encontrem o AC. Cartão. Encontrem o AC. Busca. E peçam. Olha, um já saltou pela estão à procura dele. Procurem pelo AC. Digam, eu quero o RP card. São só 10€. Que é muito. É muito. Dá para uma skin... Só para encontrares o AC. Eu aturava o AC por 10€. Até eu. Então toda a gente é encontrar o AC. Tem que encontrá-lo. Até o Kev está a perguntar. Isto não tem informação privilegiada. Encontrem o AC e digam: alá AC, dá-me lá o cartão, se faz favor. E é assim. Já encontraram o AC? Foi rápido. Bem, o AC não é muito bom esconder-se. Não. Não era o melhor jogar escondidas. Já não basta não fazer bom cast, ainda agora na briga. Ainda estávamos a pegar num ponto importante, que era esta equipa dos Doxa realmente mostrou os seus argumentos. O IGN também mostrou os dentes. E algo que é importante para os Doxa perceber, e não sei se foi um bocadinho subestimar o adversário, o facto de levarem uma botlane fraca, a comp era fraca em termos de Kog'Maw com Morgana, não é para ganhar a lane, é obviamente para o scale, foram castigados. O que é que aconteceria contra uma equipa mais experiente,
que não só conseguiria castigar, mas conseguia usar isso para garantir ainda mais vantagens. Isso é um ponto importante que não pode deixar, não se pode deixar de fora, porque certo. Obviamente dominaram o jogo a partir do momento em que quiseram ou que conseguiram e não largaram mais, mas estes pequenos pormenores contra equipas mais experientes pode fazer a diferença entre perderes ou ganhares um jogo. E isso são informações que em princípio irão ser passadas e discutidas na Analyst Desk, que em princípio está à nossa espera. Em princípio sim. Eu gostava de saber se em princípio estão à nossa espera. E com esse em mente, então vamos passar para a Marta Piquiqui Casaca, que está com os seus convidados para perceber um bocadinho mais sobre o que aconteceu neste primeiro jogo. Estamos então prontos aqui para comentar esta terceira série. Foi então a vitória para os Doxa neste primeiro jogo contra as Electronic Generation. E antes de passarmos então à análise, passamos primeiro por analisar o Champion Select, antes de passar à análise do jogo, o Champion Select RX. Podes começar. Eu achei que o Champion Select foi decente por parte das duas equipas, gostei do que vi. Achei que quer os Doxa, quer os IGN trouxeram um Champion Select mais ou menos bem pensado, principalmente os Doxa. Gostei muito do draft dos Doxa. Do lado dos IGN, tenho a reparar na pick do Jean. Acho que funcionou na lane minimamente, mas isso outras picks iriam funcionar para pressionar o Kog. E o Jean é um boneco que tem muitos problemas neste momento. Portanto, tinhas Kalista Trash, tinhas outras opções muito mais viáveis, na minha opinião. Mas de resto, acho que subiu um bocadinho a qualidade do draft, sem dúvida, pelo menos na minha opinião. E não foi totalmente pelo draft que o jogo foi perdido, mas foi aí que começou. Acho que os Doxa ganharam uma boa vantagem, eles já eram melhores, e se ganham uma boa vantagem no draft, aí ficou muito complicado para os IGN, ainda mais do que o jogo já era. No entanto, surgiu esta pick do Jax, que no início começou a ganhar bastante vantagem face às outras lanes. Guilherme? O Jax é um matchup favorável contra a Camille, é suposto ganhar esta vantagem. Claro que, como depois vamos ver numa replay, o TP no bot e o primeiro gank ajudou, mas para mim, no draft em geral, eu continuo a achar que as equipas estão a vir para os drafts quase sem qualquer preparação, porque isto parece-me que as equipas estão a preparar a first pick e a primeira rotação do red side, e depois é um bocado parecido a solo queue, que é tu queres jogar do quê, queres jogar do quê, isto é bom aqui, e isso vai dar sempre errado. Quer dizer, quando eu vejo que dois AD carries a este nível não jogam de Kalista, é algo muito preocupante para os dois AD carries, é muito, muito preocupante nesta meta. Gostava finalmente, em vez da Morgana, de ter visto um Galio, gostava imenso de ter visto o Galio, porque a Cassiopeia já está banida, e eu tenho a certeza que o midlaner contrário não joga de Lucian. Com o Thresh picado e com o Gragas, depois deles terem visto um Kog'Maw e uma Morgana, gostava de ter visto um AD carry que consegue efetivamente puxar o Kog'Maw. Apesar deles terem ganho vantagem na lane, vantagem na bot lane, acho que foi porque esta bot lane dos Doxa já tem vindo a dar underperforming há muito, muito tempo. Visível foi na 4Gamers, por exemplo, em que os melhores jogos do Doxa foi com outra bot lane, mas acho que fora da lane, tanto o Scoot como o Sacred são bastante bons. Na lane é algo que tem que trabalhar imenso, e por isso é que eles sacaram vantagem. Eu gostava de ter visto uma pick como o Vars, em que eles conseguiam puxar a bot lane e o Thresh iria estar a jogar em fogo. E mais uma vez, e aqui é que parece que as equipas não aprendem mesmo, é ver uma Orianna blind pick com um Jarvan no outro lado. Aconteceu mesmo no jogo da For the Win. Sim. E aqui é exatamente o mesmo erro, e vai acontecer isso. O Baca estava com o dobro do CS há cerca do minuto 15, simplesmente ele não consegue jogar. Não, é impossível da Orianna, ainda por cima, tanto estava Syndra open como também estava LeBlanc open, é impossível ele jogar. E para mim não faz sentido nenhum, se eles querem picar Orianna blind, porque é que banem o Galio e porque é que banem Sejuani? Porque é que não banem a LeBlanc e a Syndra, que são os dois maiores counters da Orianna neste momento? Ou então, porque é que simplesmente não fazem dois bans, que é o que se faz no red side, para preparar uma safe blind pick, tanto do mid como do top? Vamos ver então a play que falaste há pouco em relação ao Jax, aos 4 minutos no top. Pronto, aqui é um erro bastante, bastante grande do God's Cloud, porque a bot lane chegou atrasada à lane, por isso eles sabem que ele começou no bot side. Começando no bot side, à volta deste timer, ele não pode estar naquela posição tão puxada. E apesar de ser um matchup bastante desfavorável, sendo um matchup bastante desfavorável para a Camille, isto é algo que, em duas equipas que jogam a um nível aceitável, deveria ser praticamente game over, porque neste momento o Jax iria dar um snowball gigante, não só pelo aquilo que teve aqui, mas também por este TP que vai realizar agora.
onde vai conseguir sacar mais uma kill, vai voltar à base, voltar com o machine e a partir daí a Camille não deveria ter absolutamente qualquer hipótese. Isto é mais uma vez um daqueles erros que acontece ou que aconteceu anteriormente, em que a Camille não, ou em que os Doxa estão um bocado separados naquilo que querem fazer. A Camille, se não quer dar TP para o bot, deveria insta da base dar TP para o top, tentar puxar a wave, o Jax não consegue chegar, ganha um nível de experiência e é a única maneira de evitar o snowball. Porquê é que isto não deu em snowball? Pois porque a equipa do Zigen não tem macro suficiente e provavelmente o Frozen não tem experiência suficiente para saber dar snowball ao matchup deste e ganhar o jogo pelo split push. Concordo overall com o que o Guilherme disse. Acho que a única discordância é que acho que a Camille é mais forte, early levels, pré-6, mas depois da vantagem ganha pelo Frozen, acho que o Nunak devia ter jogado mais à volta do top, ter continuado a dar snowball, a tentar levar a torre o mais rápido possível. O bot é uma lane safe, eles tinham uma lane para pressionar, mas também conseguem jogar safe. Thresh é sempre uma pick que consegue jogar safe, é sempre a lanterna, pode ficar atrás, o Jin pode farmar de longe, mas overall acho que o plano de jogo dos IGN foi bom, inicialmente, mas depois falharam. Talvez devido à falta de experiência, não conseguiram jogar com o lead e acabaram por afundar um jogo porque acabaram de deixar o RLT muito sozinho e o Baka, sendo superior, conseguiu dar o snowball essa vantagem e acabar com o jogo quase sozinho com o Incinerados. E os Doxa souberam aproveitar bem esta dificuldade dos Electronic Generation e acabaram mesmo por ir conquistando a pouco e pouco objetivos. RX. Exatamente, foi, lá está, o Incinerados acaba 4-0-17, esteve em todo lado e é como o Guilherme disse, o Jarvan Orianna é aquela coisa, a Orianna, quando tu vês o Jarvan é muito complicado, se o Jarvan souber jogar e o Incinerados é um dos melhores jungles portugueses, ele sempre que tiver ulti vai lá, se não tens flash estás morto, simplesmente não há nada que tu possas fazer, não consegues jogar, não consegues farmar, por cima contra a Syndra já é um matchup que tem algum snowball e depois a equipa dos Doxa deu um grande snowball, acho que o jogo até podia ter sido mais equilibrado até certo momento, mas o snowball que Orianna Jarvan dão é demasiado, aliás Syndra Jarvan dão é demasiado. Podes então falar da play? Sim, vamos ter uma replay de uma fight já bastante minimamente late no jogo, pelo menos já as vantagens todas conseguidas, o Kog'Maw já estava bastante, bastante forte, foi como já foi dito, eles jogaram um bocadinho mal a lane, mas a partir daí conseguiram fazer aquilo que lhes era indicado, que era fazer o scaling do Kog'Maw. Vamos ver aqui que acaba por ser um shutdown bastante importante, mas é o Scoot, já está bastante forte, Ardent Sensor, e fez aqui um cleanup bastante, bastante fácil de 2 kills, que não, só não foram mais porque acabou por haver um desengage, mas que vai dar Baron e a partir daí acaba o jogo passado 2 minutos. Foi a play do jogo, o Baka foi apanhado, mas mesmo assim a vantagem já era demasiada. Haveria aqui algum tipo de comeback possível para os Electronic Generation ou já era mesmo... Não. Já estava fechado? Não havia qualquer tipo de comeback porque nesta última fight podemos ver qual é que é a utilidade do Jin. O Jin abriu o ulti e fechou o ulti e depois morreu. Isto é o que o Jin faz principalmente nesta meta e ainda seria pior se o top laner fosse um tank top laner e espero que seja uma pick que eles não repitam neste jogo. Sim, eu concordo. Eu acho que a partir do momento em que se fica atrás contra uma comp de Ardent Sensor, e principalmente quando se tem um Jin que não é propriamente o champion da melhor scale para late game, é muito difícil voltar ao jogo. Eles tinham muita proteção para o Kog, tinham Syndra, tinham Morgana. Era muito difícil voltar. Tinha que ser muito throw da parte dos Doxa, serem apanhados muitas vezes, e mesmo assim bastava os Doxa ganharem uma fight que viravam logo o jogo, faziam Nash e acabavam o jogo. Neste momento temos então uma vitória para os Doxa Gaming. Vamos ver como é que corre o próximo jogo, mas antes disso, um curto intervalo. Até já!